Ao longo desses 10 anos, o Instituto Gourmet construiu um legado incrível. Estamos prontos para levar essa tradição ao futuro e continuar transformando vidas através da gastronomia. Aqui no Instituto Gourmet, estamos sempre atualizando os nossos cursos e queremos que os nossos alunos estejam sempre à frente, aprendendo técnicas mais modernas e as maiores tendências da gastronomia. E o mais legal é ver como a vida das pessoas muda. Cada aluno que passa por aqui sai preparado para transformar sua própria história em novas oportunidades e muito mais confiança. O aluno do futuro é aquele que quer fazer a diferença. E aqui preparamos os futuros empreendedores para enfrentarem esse mercado que está sempre mudando. Nossa metodologia vai além da cozinha. Ao longo dos próximos anos, seguiremos ensinando técnica, empreendedorismo, harmonizações complexas, coquetelaria, decoração de bolos. E esses são apenas pequenos exemplos da transformação que temos como propósito. Vamos realizar cada vez mais workshops estratégicos para que os nossos alunos tenham uma formação completa e estejam prontos para qualquer desafio. Sem contar com o nosso atendimento nas franquias, que está sempre evoluindo a cada dia, para que todas as unidades tenham o mesmo atendimento de qualidade e suporte ao aluno. E pensando no futuro, temos um curso específico para crianças, ali de 8 a 12 anos, desenhado para desenvolver as capacidades cognitivas delas. Não oferecemos apenas ali uma interação entre cozinha e criança, mas nós contribuímos com a formação dos adultos do futuro. Crianças que vivem essa experiência crescem com consciência, responsabilidade e, claro, paixão pela gastronomia. As tendências futuras para a gastronomia no Brasil são super positivas. Estamos prontos para liderar essa transformação, buscando sempre inovação e excelência. Esses 10 anos foram incríveis e o futuro tende a ser ainda melhor. Vamos continuar transformando vidas, um prato de cada vez.